Ela vai passar. Ô, seu Nício, cadê o Rafael e o outro menino, teu filho? Foi trabalhar, foi? E tu que tá no peso aí, né? Ai, o Nício. Vamos aí, vem aí, tô com a coluna quebrada. Vai a moto, põe pra trás, pra trás, pra trás, vem pra trás. Na porta. Tô com coluna quebrada. Um acidente de carro aí magoou minha coluna. Olha, essa aqui é 2 homens fortes, tá ajudando a Nisso pra retirar. Só pra tirar, porque quem trouxe foi ela. Pega o carro de mão dela, Zé, bota aqui. O carro de mão dela. Cadê a Sophie? Deixa ela, deixa ela. Já vou, viu? Se não, se chamar ela vai querer sair. É.